Último culto do ano, último domingo, último dia, mas que seja para que tenhamos um primeiro, né? Nós temos o último, mas nós temos que ver que nós, amanhã já vai ser o primeiro de mais um ano que está chegando. Nós já louvamos, nós já fizemos toda a introdução do culto e agora nós já vamos para a palavra, né? Para não ter problemas com as plataformas. Esse ano já foi terrível e a gente sabe que o ano que vem provavelmente vai ser pior ainda a proibição das plataformas, né? Nós vamos ter mais dificuldades, mas em nome de Jesus, nós vamos fazer até onde dá, do jeito que dá e confiando que Deus é maior e que Ele pode mudar o que ele quiser e fazer que aconteça o que ele quiser. Se na China, né, na China comunista, tem igrejas evangélicas escondidas, mas tem, se em vários lugares que é totalmente proibido a palavra é pregada, nós aqui no Brasil não podemos desistir, nós não podemos desanimar. Boa noite, igreja, graça e paz do Senhor Jesus, amém? Aleluia. Eu quero falar com vocês, está lá em Atos, no capítulo 17. Deixa eu só tirar o... ventilador. Capítulo 17, no versículo 18, até o versículo 24 de Atos. Eu quero falar justamente sobre o ano novo. O que, que há de novo? Há alguma coisa nova? Vamos ler a palavra então em Atos 17, no versículo 18 em diante. Diz assim a palavra do Senhor: alguns filósofos epicureus e estoicos começaram a discutir com ele, com Paulo, né? Alguns perguntavam: o que está tentando dizer esse tagarela? Chamaram Paulo de tagarela. Outros diziam: parece que ele está anunciando deuses estrangeiros, pois Paulo estava pregando as boas novas a respeito de Jesus e da ressurreição. Então, o levaram a uma reunião de Areópago, onde lhe perguntaram: podemos saber que novo ensino é esse que você está anunciando? Você está nos apresentando algumas ideias estranhas e queremos saber o que elas significam. Todos os atenienses e estrangeiros que ali viviam não cuidavam de outra coisa senão falar ou ouvir as últimas novidades. Então Paulo levantou-se na reunião do Areópago e disse: atenienses, vejo que em todos os aspectos vocês são muitos, muito religiosos. Pois andando pela cidade, observei cuidadosamente seus objetos de culto e encontrei até um altar com esta inscrição: ao Deus desconhecido. Ora, o que vocês adoram, apesar de não conhecerem, é o que eu estou anunciando. O Deus que fez o mundo e tudo que nele há é o Senhor do céu e da terra e não habita em santuários feitos por mãos humanas. Amém? É interessante, né? Ontem mesmo nós estávamos falando sobre igreja, né? Que a gente fica, mas precisa da igreja? O que é igreja? De onde vem a igreja? E necessariamente, né, a palavra igreja, ela deriva de eclésia e significa, é meio estranho, né, a gente falar isso, mas significa sair para fora, é sair para se reunir fora da sua casa, por exemplo. Então, a igreja, naturalmente, ela não deveria ser dentro da casa da gente, né? Porque já a palavra quer dizer sair para fora, ir lá fora, fazer. É onde eles iam aqui, porque essa palavra é do grego, né? Eles iam até uma praça, né? Onde eles se reuniam, os filósofos, né? Que a Grécia é o berço da filosofia, né? E lá eles subia um Platão da vida lá num púlpito, né? O púlpito também, tudo isso aqui é grego, né? E lá ele falava para aquela plateia que estava em derredor dele.
num lugar aberto, num campo aberto, né? E depois, com o tempo, eles começaram a cobrir aquilo, começaram a cercar, falar, vai ficar um negócio mais... Até chegar na eclésia, que virou igreja, né? E que é o que nós temos hoje. Mas eu quero me ater mais ao que o versículo 21 que fala, né? Todos os atenienses e estrangeiros que ali viviam não cuidavam de outra coisa senão falar ou ouvir as últimas novidades. Igualzinho nós, né? Não sai do Zap, não sai do Facebook, não sai do YouTube, não sai da televisão, não sai da notícia, que a gente quer saber o que está acontecendo. Meu Deus, o que vai acontecer? Bem-vindo ao ano novo, né? Bem-vindo a esse ano que está chegando. Nós nunca estivemos em 2024. Vai começar novo. Pode ser bom, pode ser ruim, pode ser chuvoso, pode ser sem chuva, pode ser muito calor, pode ser frio. Mas é emocionante, né? É emocionante ver uma coisa nova. Mas será que realmente é novo? Salomão escreveu que não há nada de novo sob o sol. Não se trata de nada de novo. Você não tem nada de novo, né? Como é que a gente diz que vai ser novo, ano novo? Mas você está pronto para algo novo? Você está querendo algo novo? Nós queremos novo. A maioria de nós são como os gregos. Quando Paulo falava, né? Todos os atenienses que ali viviam não cuidavam de outra coisa senão falar ou ouvir as últimas novidades. Então, quando alguém saía na praça para falar, lá, o fulano vai falar, vamos lá, vamos ver o que ele vai falar, né? Vamos ver. Aí ele falava qualquer besteira lá, né? A maioria provavelmente não entendia, apesar que os gregos eram muito, muito cultos, né? A maioria dos gregos eram muito cultos, mas uma grande parte talvez não entendesse nem o que ele falava. Você viu que coisa bonita? É como hoje um político, né, ir numa praça pública e falar uma besteira que eles falam lá, e a gente aplaudir e fala, nossa, viu, fulano, olha que bonito que ele falou, eu não entendi nada, mas que bonito, né? A gente gosta de coisas novas. Você vê onde o Bolsonaro aparece, tem 1000 pessoas atrás dele para tirar foto, selfie, qualquer novidade, né? Todo mundo conhece, todo mundo já viu, todo mundo sabe que ele não, hoje ele está inelegível, não tem mais nada, não tem poder nenhum, por que que fica atrás dele? É um negócio idiota, mas a pessoa fica. Mas nós gostamos de novidade. Nós gostamos de ver se ele vai falar alguma bobagem, se vai dar para gravar alguma coisa. Nós gostamos disso. Mas, vocês querem ouvir algo novo? Eu lamento desapontar todos vocês, né? Algo novo, a gente não vai ouvir, né? Deus nos diz que Ele nunca muda. Lá em Malaquias 3:6, Ele fala, pois eu, o Senhor, não mudo. Então, novidade de Deus... Não existe uma novidade nova. Sabe aquela novidade que fala, nossa, eu não sabia disso. Tudo que eu vou falar, tudo que eu já falei nesses 365 dias, são coisas que nós já sabíamos. E se não sabíamos por não ter conhecimento, por não ter aprendido, aprendemos. Então não vai ter novidade. A gente fala assim, as boas novas do Evangelho, as novidades eram, naquela época era novidade, eram boas novas. Porque o Evangelho era uma palavra diferente, era uma coisa totalmente nova, realmente era nova, era diferente das profecias, porque eles liam naquele tempo, eles tinham as leituras de Isaías, eles tinham as leituras dos profetas, eles liam o Pentateuco, entende? Mas os Evangelhos, leiam os Evangelhos, percebam os Evangelhos, como eram diferentes, como eles são diferentes. Para nós hoje já não é mais novidade, porque nós as destrinchamos, ou pelo menos deveríamos, né? Quem tem mais de 30, 40 anos de idade já devia ter lido os Evangelhos várias vezes, já devia ter estudado, procurado, descobrir o que significa isso, aquilo, porque é isso. Né? Se não fizermos isso, nós estamos falhando. Mas os Evangelhos hoje não deveriam mais ser boas novas, porque nós, não que não sejam boas novas, não devia ser novidade, vamos dizer assim, né? Porque nós já devemos conhecer, e nós conhecemos uma boa parte do povo, né, do mundo, conhece. Em Eclesiastes 1:9 também fala assim, o que foi, isso é o que há de ser, e o que se fez, isso se tornará a fazer, de modo que não há nada novo debaixo do sol.
Nada novo debaixo do sol. Não tem novidade. Nós sabemos como está o mundo. Qual a novidade? Ah, o Corinthians perdeu? Ah, o fulano ganhou, não sei o quê. Ah, não é novidade, são coisas corriqueiras que vão acontecendo. Um dia você ganha, outro dia você perde. Um dia você levanta com dor, outro dia você levanta bom. Não é assim? As coisas... Não tem novidade. Qual a novidade falar que você está com dor de cabeça? Né? Falar que eu estou com dor na perna. Não tem novidade. Todos os dias, praticamente, a gente tem dor aqui, dor ali. Falar que está devendo. Qual a novidade para um brasileiro hoje falar que está devendo, que está apertado, que está difícil? O livro de Hebreus nos diz que Jesus, a palavra viva de Deus, não muda. Nunca muda. Lá em Hebreus 13, 8, fala assim, Jesus é o mesmo ontem e hoje e para sempre. Jesus é sempre o mesmo, ontem, hoje e para sempre. Se Deus não muda, a sua palavra viva não muda, então a mensagem de sua palavra também não muda, nada muda. Mas as coisas velhas podem se tornar novas. Muito disso depende da nossa abordagem e atitude. As crianças na escola, muitas crianças, né, muitas escolas fazem isso, fazem aquela coleta de bichinho, né, de brinquedinho, levam para aqueles brinquedos mais velhos, que já, a criança já até enjoou, ela leva na escola, faz uma reciclagem, e aí dá para aquelas crianças que têm menos. Não é? Muitas organizações pegam brinquedos antigos e consertam para dar de presentes, faz uma distribuição de presente, uma coisa natural. Então, as coisas velhas se fazem nova para aquele que não tinha, né? Sei lá, até um livro, né? Às vezes já leu um livro várias vezes, até meio amassadinho e tal, você não quer mais ler, já leu, já... aí você dá para alguém, para aquela pessoa que ganhou é novo. A palavra também é assim, para quem não ouviu a palavra, ela é nova. Não é que a palavra seja novidade, mas para aquela pessoa que nunca ouviu, é novidade. Muitos exemplos desse tipo, né? A gente podia estar falando, mas eu quero aplicar esse tipo de pensamento em algumas coisas que podem e devem se tornar novas em nossa vida. Nós precisamos de um novo entusiasmo sobre as coisas espirituais. Você falou na oração isso, né? Eu presto atenção, viu? Eu oro junto com você. Nós precisamos disso, um novo entusiasmo sobre as coisas de Deus. Às vezes nós temos entusiasmo porque nós vamos para a praia, não é assim? Ai, que entusiasmo, meu Deus do céu, vou comprar biquíni, vou comprar maiô, ai, bronzeador, ai, a praia às vezes é daqui um mês, 15 dias, sei lá, mas você já está desesperado, ansioso que vai chegar, e você vai na praia, meu Deus do céu, que entusiasmo, não é? Vai chegar o final do ano, vai ter a ceia do Natal, depois a ceia do Ano Novo, e a virada, e os fogos, meu Deus, esqueci dos fogos. Para de comprar fogos, né? Fogos é um desperdício de dinheiro, e só para atrapalhar e fazer bagunça e barulho. Devia existir fogos sem barulho, então, né? Só sair o fogo para cima lá para fazer, fica bonito, mas sem barulho. Mas a gente fica entusiasmado. Nossa! Comprei um terno novo para passar, comprei um vestido branco para passar o ano novo. A gente fica entusiasmado. Mas quando a gente fala assim, vamos fazer um culto na igreja, vamos fazer uma oração, vamos nos juntar, até as pessoas se juntam, não estou dizendo que não se juntam, mas a gente percebe na brincadeira que fala, viu, vai logo, amém, amém, vamos, vamos, vamos. Porque aquilo não tem graça. A oração, a presença de Deus, parece que ela é uma obrigação. Então, a primeira coisa que nós temos que fazer para esse ano que vai entrar agora, entusiasmo sobre as coisas espirituais. Nós precisamos pensar em salvação de almas. Primeiro a nossa. Mas nós não podemos deixar nossos filhos, nossos netos, nossos amigos se perderem. E nós estamos como se fosse aquele caminhão que antigamente a gente ia jogar bola. Eu já cheguei a andar nesses caminhões, isso muito tempo atrás.
A gente sentava na carroceria, olha só o que a gente fazia, né? Sentava naquela guarda do caminhão, assim, ia segurando. Tinha nego que caía, dependendo da subida, assim, né? O caminhão estava devagarinho subindo, nego não aguentava segurar, caía do caminhão. E a gente ficava dando risada, e o cara correndo atrás do caminhão, vou pegar o caminhão. Eu estou dando esse exemplo assim, né? Nós não podemos deixar ninguém cair do caminhão. Nós não podemos perder nossos filhos. Nós não podemos perder nossos amigos, nossos netos, nossos primos, nossos parentes, nossos amigos, as pessoas que estão do lado. Nem os inimigos nós poderíamos perder. Mas quanto mais os amigos. Salvação de almas. Você se lembra de como foi emocionante quando você veio a Cristo pela primeira vez? Quando você começou a falar em línguas. Dava vontade, parece que a gente ia subir nas paredes. Quando a gente foi para as águas se batizar. Você lembra disso? Como é lindo, como é maravilhoso. Hoje parece que não tem mais graça. Falar em línguas, orar, ir na igreja. Tem que ir mesmo? Será que não dá para deixar para domingo que vem? Sabe? O que dizer da época em que Deus permitiu que você levasse outra pessoa ao conhecimento de Jesus? Quantas pessoas que nós batizamos, né? Quantas pessoas que nós ensinamos, que nós levamos a palavra. Quantas pessoas. Ainda ficamos entusiasmados com essa oportunidade. A gente quer isso, né? A gente tem sede disso. Lá em João 3,7 diz assim, não te maravilhes de que te disse, é necessário nascer de novo. Jesus disse a Nicodemos para não se maravilhar com o fato de que ele precisava nascer de novo. No entanto, devemos sempre nos maravilhar com o fato de que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho para morrer por nós, para que pudéssemos ser salvos. Essa continua sendo a grande e verdadeira surpresa. Essa é a novidade. Deus deu seu Filho unigênito para morrer por nós, para nos salvar. A primeira coisa, então, é a salvação de almas. Nós temos que primar pela nossa salvação. E é difícil a gente se salvar do jeito que nós somos, nós vivemos, e o mundo nos ilude, nos inebria, né? O mundo é como se fosse um vinho saboroso. Você toma um copo, fala, nossa, que vinho gostoso. Dá mais um. Nossa, delícia. Dá mais um. Quando você toma o terceiro copo, você está caindo. Você está embriagado. O vinho é gostoso, mas embriaga. E o mundo é a mesma coisa, ele é gostoso. É bom de viver. É bom você gastar. É bom você comer em lugares, né, legais, comidas boas. É bom você viver no meio das pessoas, falando bobagem, gritando, brincando. E não ligando para nada, não respeitando nada. É bom. O mundo é como vinho bom. Ele nos inebria. Ele nos embriaga. E a gente acaba se vendendo muitas vezes para esse mundo. E achando que não precisa mudar. Está bom demais. Ah, Deus tolera. A segunda coisa é a apresentação de vontade. Você se lembra da lição do filho pródigo e do seu pai? O pai se alegrou com o filho que havia voltado para casa. Como é emocionante quando nós vemos crentes que estão dispostos a se submeter à vontade do pai. Como é bom a gente conseguir fazer com que as pessoas retornem para a casa do Pai, né? Aquelas pessoas que já foram da igreja, já adoraram, já oraram, já louvaram, e estão afastados porque brigou com alguém, porque não se sentiu bem, porque alguém falou, né? O inimigo usa subterfúgio para nos tirar da igreja. Ele usa. E a gente cai, né? A gente cai. Mas como a gente fica feliz quando a gente consegue trazer pessoas de volta para a igreja. Aqueles que se submetem ao batismo, aqueles que fazem parte da igreja e se tornam ativos, né? Certamente uma pessoa pode ser cristã e não ser batizada, pode ser cristã e não ser membro da igreja local, mas o plano de Deus é que cada um de nós nos submetamos a nossa vontade a Ele nesses assuntos. Nós necessariamente não precisa estar na nossa igreja, né? Mas a gente tem que ver o que Deus quer que você faça.
Ele quer que você pregue, Ele quer que você ore, Ele quer que você louve. Deus coloca no coração o que Ele espera da gente. E nós temos que entender o que Ele espera de nós. Lá em Mateus 28, 19, diz assim: "Ide, portanto, ensinai a todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo." Nós temos que ir. Nós não vamos poder ir em todas as nações, não é todo mundo que pode ir em todas as nações, mas nós temos que ir, pelo menos na nossa casa, pelo menos nos nossos vizinhos, pelo menos na nossa escola, pelo menos na nossa empresa, pelo menos aqueles que estão do nosso lado. Eles têm que, se eles não decidiram ainda por Jesus, nós temos que mostrar para eles o caminho. A terceira coisa é a rendição de coração. Que alegria ver as pessoas crescerem e amadurecerem em Cristo. Mas vê-los entregar seus corações para servir a Cristo, maravilhoso, né? Nada se compara a isso. Lá em Lucas 9, 62 diz assim: "Jesus lhe disse: ninguém que lança a mão do arado e olha para trás é apto para o reino de Deus." Jesus não está falando sobre alguém perder sua salvação aqui, Ele está falando sobre o nosso serviço a Ele. Não adianta, né, a gente falar que vai fazer uma coisa e fazer mal feito, e fazer de qualquer jeito, e não se entregar, e não fazer com amor, e não perder tempo, que a gente acha que perde tempo preparando, lendo, buscando palavra, orando, pedindo a Deus uma instrução. A gente acha que perde tempo com isso, mas não perde, a gente ganha tempo. Não podemos servir com indiferença, uma mão no arado, mas nossos olhos olhando para trás. Você imagina, você vai cortar grama, né? Aquele cortadorzinho de grama, e você cortando grama aqui, você tem que ir olhando, né? Aí você fica olhando assim, né? Vai aqui, coca. Daqui a pouco você está pegando pé de alguém, cortando uma mangueira, cortando o que não deve cortar. Não adianta fazer assim. É o que ele está dizendo, se for para fazer assim, não faça. Faça direito. Precisamos de um novo olhar para um antigo mandamento. Em João 13, 34 e 35, fala assim: "Um novo mandamento lhes dou, amem-se uns aos outros, como eu amei vocês, devem amar-se uns aos outros. Com isso, todos saberão que vocês são meus discípulos, se vocês se amarem uns aos outros." Esse é o maior mandamento de Deus, né? De Jesus, principalmente. Jesus nos deu isso pessoalmente, para os discípulos. É o maior mandamento. Se a gente conseguisse realmente nos amarmos, não significa que a gente deva concordar com tudo que as pessoas falam, mas o amor, ele é além disso. A gente não entende isso, né? A gente não consegue entender isso, mas o amor é além disso. Por isso que ele fala para a gente amar os nossos inimigos. Eu posso ser inimigo, eu posso não gostar do que você faz, eu posso ser contra o seu ato, o seu jeito, sua vida, mas eu amo você como meu irmão. E eu quero de todo o coração que você mude. Não vou obrigar você a mudar, mas eu vou pedir a Deus que ilumine você, para que você mesmo entenda que o que você está fazendo está errado. E quantas vezes isso dá certo? Você sabe disso. Quantas vezes? Quantas pessoas oraram por nós, né? Há 30 anos atrás, aí. Quantas pessoas? Quantas pessoas oravam e pediam? E quantas vezes? Eu estava vendo hoje uma pessoa falando sobre isso, que ele estava doente, e ele está velho, está idoso já, e ele estava comentando sobre isso, né? Quantas pessoas que oraram para que eu sarasse, e hoje eu sarei. Era uma doença bem complicada, eu não me lembro qual era. Falou: a gente não consegue entender o poder da oração, a gente não consegue admitir, sabe? A gente prefere tomar um Sonrisal, um Dorflex, sei lá, qualquer remédio, mas a gente não confia no poder da oração. A gente até pede para orar. A gente põe a mão, ora, a pessoa fala assim: "Ai, cadê meu Dorflex?" Entende? O dia que nós confiarmos na oração, como deveríamos confiar, como nós confiamos no Dorflex, a oração vai fazer efeito. Olha que é duro falar essas coisas, né? As pessoas não... Eu sei que muita gente que vai escutar isso aí vai falar: "Esse cara é doido." Mas é verdade. A partir do momento que nós confiarmos em Deus, como nós confiamos nos remédios, como nós confiamos no dinheiro, como nós confiamos em nós mesmos, nós vamos conseguir mudar
nós vamos conseguir sentir o que é ser filho de Deus. Ame-se uns aos outros, né? Isso significa que nossas vidas precisam ser para os outros e não para nós. É outra coisa. A gente escuta o mundo falando para nós o tempo inteiro, você tem que malhar para você ficar bonito, para você ficar tanquinho, para você pegar as mulheres, para você pegar os homens. Não é assim que o mundo ensina? Você tem que ficar rico, você tem que ter dinheiro, você tem que mandar, você tem que fazer, você tem que ser o cara, você tem que ser político, ir lá, arrebentar, acabar. É assim. Você tem que ser famoso. Você tem que ter não sei quantos milhões de likes na internet. É tudo assim. Eu tenho que ter. Eu tenho que ser. Você tem que ser. Mas não é Deus que tem que ser através de mim. A gente não consegue aceitar que Deus tem que estar em nós. Se Ele não estiver em nós não somos nada. E nós não somos mesmo. Como devemos amar uns aos outros? Como Jesus nos amou. Muito fácil. É incondicional. O que significa incondicional? Não tem condição. Eu tenho que amar a pessoa, apesar dela ser preta, branca, azul, verde, gay, afrodescendente, sei lá o quê, chinês, japonês, comunista, não importa. Eu tenho que amar essa pessoa. E não significa que eu vou... Isso que precisa entender. Amor não significa conviver. Amor não significa fazer o que ela faz. Amor não significa, ah, eu vou amar um ladrão, eu vou ter que roubar com ele. Claro que não. Eu condeno o ato dele, mas eu tenho que amar esse ladrão. Como Jesus amava. Jesus amava. Jesus não salvou aquele da cruz, né? Os dois ladrões. Um salvou o outro, não. Mas não foi porque ele não amava aquele um que não quis. É porque ele não quis. E Jesus nos dá essa liberdade. Se você não quiser ser salvo, você não será salva. Não é um negócio doido? É muito doido, não é? A gente fica... Eu fico lendo, eu fico estudando, eu fico entendendo, falando como Deus é um negócio assim, sabe? Não dá para a gente comparar Deus com o ser humano como a gente às vezes quer comparar. O pensamento de Deus, a palavra, é tão maravilhosa, é tão diferente, e ela trata a gente de um jeito que você fica assim, mas a lógica não existe. Você viu o que Paulo fez? Né? O pessoal começou a perguntar, mas quem é esse cara aí? Esse estrangeiro falando aí, quem ele está falando o quê? Outro Deus? Nós já temos um monte de Deus aqui, vai falar outro Deus? Você vê a capacidade que Deus, não foi Paulo. Esse é o outro ponto. Paulo era muito inteligente, eu sei que ele era um cara, né? A gente conhece a história de Paulo, ele era estudado, era um cara conhecedor, mas foi Deus que agiu nele. E ele soube usar o que tinha em derredor dele para fazer com que as pessoas ouvissem sobre Jesus. Sabe aquele altar para o Deus desconhecido? Não tem ninguém lá, né? Não, a gente não sabe, é um Deus que... É porque na falta, olha a ideia deles, eles tinham deuses para tudo. Era o Deus da fertilidade, Deus da chuva, Deus do frio, Deus da isso, Deus daquilo, Deus de tudo. Mas eles falaram, vamos fazer um altarzinho? Vai que nós esquecemos algum Deus? Então, nós fazemos um altar para o Deus desconhecido, que qualquer coisa, se ele falar lá, fala, não, é o seu altar. Olha a ideia dos caras, né? Veja bem. Agora chega um outro cara que eles não conhecem e fala, não, aquele altar daquele Deus desconhecido é sobre esse Deus que eu estou falando. É o Deus que criou tudo. É o Deus que fez maravilhas do mundo e começou a pregar. E o Espírito Santo usando Paulo. E ele conseguiu. A igreja da Grécia foi uma das maiores igrejas naquele tempo. Entende? Num povo que não acreditava em nada. Entende? Como é complicado. A gente acha que hoje está difícil. Muito mais difícil naquela época. Muito mais difícil. Porque os judeus viveram, digamos, 3.000 anos, desde Abraão, digamos assim, né? 3.000 e poucos anos, né? Mas eles eram um povo, uma tribo, que se espalhou, que cresceu, que foi aumentando, mas mesmo hoje, judeus mesmo que vivem lá em Jerusalém, Israel, lá são 8 ou 10 milhões de judeus. No mundo deve ter 20 milhões, digamos assim, mais ou menos, pouco mais, mas pouco. Nós somos em 200 milhões de brasileiros.
E o Brasil tem 500 anos, né? 523 anos, mais ou menos, foi 1500, dizem, né, que foi descoberto. Eu não sei o que cobriu o Brasil, né, que descobriu. 523 anos, nós somos 200 milhões. Israel tem 4 mil anos, sei lá, 3 mil anos. Ai, tem 20, 30, que tenha 100 milhões. Não tem, mas que tenha. Você vê? Como com um tiquinho de gente assim conseguiria fazer tudo o que foi feito? Mas você sabe aonde que cresceu? Porque até Jesus, Israel era um povo alienado. Era um povo sempre em guerra. Era um povo submisso. Tanto que quando Jesus chegou, era Roma que mandava lá. Mas a partir de Jesus, não, Israel continuou do mesmo jeito. Debandou todo mundo, saiu todo mundo, a diáspora lá no ano 60, depois no ano 120, mais ou menos. Sumiu todo mundo, acabou com Israel, mudou o nome, virou Palestina, aquelas coisas tudo que a gente já sabe. Não foi por Israel. Foi por Jesus. Tudo que nós vivemos hoje, nesses 2000 anos, foi por Jesus. Foi porque homens que Jesus treinou, e esses homens foram treinando outras pessoas, e outras pessoas foram treinando e treinando até chegar em mim, que eu não sou nada, mas eu recebi, de alguma maneira, não que eu mereça. Paulo também não merecia. Paulo era perseguidor dos judeus. Paulo não era santo, não era o cara falou, né? Não era, não tinha aquela santidade, né? Mas Deus escolheu ele, falou: Paulo, você vai lá. E Paulo fez o que tinha que ser feito. Por isso que eu não posso parar. Eu penso em parar, eu penso, eu desanimo, mas Deus não quer que eu pare, porque fazer o que eu faço não é todo mundo que faz. Tem muita gente que fala, mas não fala o que eu falo. Deus me usa de uma maneira especial, e eu sei, não porque eu sou especial, porque Deus é especial, e Ele precisa de pessoas especiais. Pessoas especiais são pessoas que aceitem essa especialidade dEle, porque tem gente que não aceita, né? As pessoas usam o dom para falar do jeito dEle, para fazer do jeito dEle, e eu procuro fazer o que Deus manda, e Ele quer isso. Era assim que ele queria com Davi, era assim que ele queria com Isaías, com todos os profetas. Os profetas, tinha muitos profetas. A gente só conhece aqueles profetas que estão na Bíblia, mas tinha muito mais profetas. Mas quais foram os respeitados? Aqueles que realmente faziam a vontade de Deus. Eles levavam pedrada, né? Eles eram atacados, debochavam deles, mas eles não paravam, porque o que Deus falava para eles dizerem, eles falavam. Ah, mas isso é muito duro. E daí? Ah, mas você fez. Sabe? Nós precisamos parar com essa coisa. E nós temos isso. Eu estava vendo uma reportagem lá sobre pastores mesmo. E estavam comentando sobre isso. Que hoje, se o pastor não falar o que o povo quer, o povo vai embora. Então, o que, que adianta? Se eu estou aqui para pregar a palavra de quem? De Deus. Se a palavra dele está nisso aqui, e eu estou tentando falar o que ele está me instruindo a falar. Agora, não gostei, não. Ele falou lá um negócio e foi embora. Eu até postei um negócio na internet lá. Pastores, preguem a verdade, mesmo que esvazie a sua igreja. Mas pregue a verdade. Não vai ser muita gente que vai ficar. Deus, pelo plano dele, ele queria salvar a todos. Mas ele sabe que não vai salvar a todos. A grande parte do povo não quer ser salvo. Uns por ignorância, outros por ser orgulhoso. Eu não preciso de Deus. Mas Deus, ele fala aqui, né, em Romanos 5:8, mas Deus dá provas do seu amor para conosco em que, quando éramos ainda pecadores, Cristo morreu por nós. E nós continuamos pecadores, né? Mas Cristo morreu e morre por nós.
Outros saberão que somos seus filhos. Lá em João 13,35 fala assim: nisto conhecerão todos que sois meus discípulos, se tiverdes amor uns com os outros. É essa a diferença do verdadeiro cristão. Por isso que não pode a gente ver, mesmo dentro das igrejas, aquela sabotagem que fazem. Ah, não, quem vai pregar hoje? Ah, é o pastor Márcio. Ah, então, vai embora, não vou assistir não, esse cara, eu não gosto. Isso é sabotar. Que amor existe, né? Ah, precisamos fazer uma cesta básica para ajudar o irmão lá, tá? Ah, mas aquele irmão lá, ah, não vou com a cara dele, não vou dar nada, não. Cadê o amor, né? Se nós estamos tudo na mesma sala, na mesma igreja, congregando junto, e eu não gosto daquele, não gosto daquele lá, ah, quando aquele aparece, eu saio de perto. Complicado, né? Outros saberão que somos seus filhos, né? Nisso conhecerão todos que sois meus discípulos, se tiverem amor uns com os outros. Precisamos de um novo olhar para esse mandamento. O mundo perceberá esse tipo de amor. Isso que as pessoas procuram. As pessoas, muitas pessoas, eu já falei isso várias vezes, tem muita gente nesse mundo esperando que Jesus chegue até eles. Mas Jesus não vai descer aqui e andar até eles. É nós, somos nós que temos que ir até essa pessoa e levar Jesus para essa pessoa. Como nós temos que fazer isso? Largando um pouco o serviço, parando um pouco de fazer as coisas para o mundo. Eu sei que é difícil, eu sei que é complicado, mas nós precisamos achar um jeito. Nós precisamos orar a Deus para que nos dê uma saída. Você falou isso também, né? Que Deus nos oriente. Como Ele quer que a gente faça a obra? Nós temos que fazer da melhor maneira possível. Mas muitas vezes nós nos deixamos levar, a gente se deixa levar pela vida, pelo que está acontecendo. Precisamos de um novo compromisso para a nossa adoração pessoal a Deus. Temos nos tornado flexíveis em nosso relacionamento pessoal com o Senhor? Precisamos pedir a Deus que nos renove, que renove o nosso fardo por uma caminhada real e viva com Ele, né? Precisamos fazer tudo o que for necessário para ver tudo isso que nós falamos que está errado ser corrigido. Para a obra corporativa de Deus por meio da igreja, né? Há muito que pode ser feito, no entanto, sempre foi assim. Em Lucas 10, versículo 2, fala assim, né? Portanto, disse-lhes, a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pois o Senhor da seara que mande trabalhadores para a sua seara. Nós temos que pedir a Deus que mande trabalhadores, que nos envie trabalhadores. Há um lugar de serviço para você em qualquer igreja. Aqui, lá, se você quiser trabalhar. É lógico que não adianta você vai numa igreja que tem 300 pastores na igreja, tem 250 diáconos, tem não sei quanto auxiliar, tem, você chega lá, você vai querer fazer o quê na igreja? Já está super lotada, já tem gente esperando um ano para fazer alguma coisa na igreja, é muita coisa. Mas temos um monte de igrejas pequenas com 30, 40 membros, 50 membros. É que as pessoas não aceitam igreja pequena, a pessoa só quer igreja com 3 mil membros, senão nem vou. Quer dizer, é o tamanho da igreja que indica, né? Você acha que Deus está falando no coração dessas pessoas para elas irem naquela igreja lotada e largar as outras igrejas? Eu duvido que Deus está falando isso. Porque Deus queria que todo mundo, né, seja um salvo. Então as igrejinhas tem um monte, tem, sei lá, não sei quanta igreja tem em Piracicaba, mas deve ter mais de 80 igrejas, bem mais de 80 igrejas. E dessas 80, se tiver 20, que tem bastante gente, é muito. O resto também tem 30 pessoas, 10 pessoas, 50 pessoas. E não tem um cara que toca, não tem uma pessoa que canta. Você vai nessas igrejas grandes, tem 35 caras que tocam violão. Tem 28, 30, 50 que canta. E canta bem. Aí você vai na outra igreja, não tem um que canta. Não tem um que toca violão. Não tem um que toca o teclado. E as pessoas ficam lá esperando. Nossa, eu sou 35º tecladista. Eu só vou tocar daqui 3 anos na igreja. Mas fico lá esperando minha vez, porque vou tocar para 3 mil pessoas, que maravilha. Você não quer tocar para Deus, você quer tocar para as pessoas. Você não quer louvar o Senhor, você quer aparecer, né? É assim que nós somos, assim que nós somos. A seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Precisamos de gente para servir em tantas áreas, que este seja o ano em que você vai colocar o seu ombro no volante, né? E vai ajudar. Que esse ano você
decida ajudar as igrejas que precisam mais do que aquelas. Talvez você esteja lá, você gosta de estar naquela igreja com 3 mil, 5 mil pessoas, mas não precisa de você lá. Aí você está sentado no banco e você tem tanto potencial. Deus quer usar você, mas você não quer sair do banquinho ali, porque ali é gostoso, a música é bonita, o som é bom, o ar-condicionado é bom, a cadeira é fofa. Mas Deus está precisando de você em outros lugares. Tem tantas igrejas quase fechando, parando, desanimada, porque não tem membros. Os membros que têm não sabem fazer quase nada, não têm aptidão para nada. E você cheio de aptidão, Deus dá dons para você ficar sentado, esperando a sua vez. Depois de 3 anos, você vai cantar um dia, você vai tocar violão. E as outras igrejas, você pode tocar todo dia, cantar todo dia, mas você não vai, porque é pequena. Pela necessidade das pessoas em todo o mundo de ouvir a mensagem do Evangelho, Jesus virá em breve. O que fazemos por Ele, devemos fazer rapidamente. Não está dando mais para esperar. Ah, ano que vem eu vou. Ah, quando eu aposentar, eu vou fazer tal coisa. Ah, quando eu parar de estudar, eu vou. Ah, quando eu casar, quando meus filhos crescer. Não é assim? Quantos que a gente escuta falar isso, né? Ah, quando meus filhos crescer, eu vou para a igreja. Enquanto isso, eu fico fora. Eu vou nas festas, eu vou jantar fora, eu vou lá na Rua do Porto, eu vou com os filhos pequenos, não tem problema, mas para a igreja não dá para ir com os filhos pequenos. Não dá, atrapalha, sabe? Então, quer dizer, não é os filhos que atrapalham, né? Muitos precisam ouvir. Nós precisamos fazer 3 coisas. Nós podemos nos render para ir e contar às pessoas sobre Jesus, como os discípulos fizeram. Nós podemos nos comprometer a dar para que outras pessoas possam ir, enquanto nós ficamos segurando. Sabe, quando você fica empurrando as pessoas para ir para um lugar, e você acaba até não indo, porque você fica todo correndo atrás dos outros, com pirua Kombi, com carro, para levar as pessoas, e chega na hora, você nem consegue entrar no culto. Será que adianta? E podemos deixar essas pessoas morrerem e irem para o inferno. São 3 opções, né? Uma é você ir atrás delas e falar de Jesus para elas. Com calma, tomar um café na casa, né? E falar de Jesus. Com amor, com delicadeza. Se a pessoa não quiser ouvir também, tudo bem, mas tentar. Essa é a melhor coisa. Qual vai ser a nossa escolha? O ano está chegando. Nós já estamos quase 8 horas da noite, mas 4 horas nós mudamos para 2024. Não vai mudar nada, né? Continua o mesmo ar, quente do mesmo jeito, não vai mudar nada. Mas no calendário mudou para 2024. O que vai mudar, né? O que o ano novo nos trará? Muito disso será determinado por nossa atitude em relação a Deus, em relação a nós, em relação à nossa vida. Nós vamos decidir hoje fazer novas coisas velhas? Nós vamos ficar parados? Nós vamos repetir as mesmas coisas que nós fizemos ano passado, ano retrasado, outro ano, que nunca deram certo? Nós vamos decidir hoje fazer coisas melhores. Venha para Cristo essa noite. Venha para Jesus. Vai mudar o ano, mude de vida. Fala, 2024 eu estou com Jesus. Mas venha de verdade, não venha só para sentar e fazer número, não venha só para dizer que é cristão, só para na hora do censo falar assim, qual religião? Eu sou evangélico. Não adianta nada. Mas depois ainda escreve assim, eu sou evangélico não praticante, que agora já tem, né? Antes era o católico não praticante, agora nós temos evangélicos não praticantes, que beleza, né? Não praticante significa, eu posso falar, né? Eu sou jogador de futebol não praticante. Faz 40 anos que eu não jogo bola. Adianta? Que jogador de futebol que eu sou, né? Eu tenho que ser jogador ativo para falar que eu sou jogador, senão eu não tenho que falar que eu sou jogador. Como é que eu falo que eu sou evangélico e não sou praticante? Venha para Cristo, venha para a salvação, venha para a submissão, venha se render a Jesus. É hora de mudar, é hora de mudar de atitude, é hora de mudar o jeito, é hora de mudar de vida, é hora de mudar. É hora de mudança. Seu coração deve estar saltitante
quando a gente ouve falar de mudança. Existem tantas maneiras, tantos jeitos de fazer mudança, mas o que Jesus está pedindo agora é que você mude de vida, que você saia do ostracismo, que você saia do mundo, que você saia do esconderijo, esse esconderijo do maligno, e vá para o esconderijo do Altíssimo. É lá que você tem que estar. E que 2024 realmente seja um ano abençoado, um ano que a glória do Senhor se faça presente na sua e na minha vida, na nossa vida, que Deus possa estar presente no nosso coração e que a gente mude o nosso jeito de ser, de pensar, que a gente consiga sair do lugar. A gente é muito parado, a gente é muito medroso, a gente é muito cansado, a gente vive dolorido, a gente vive com preguiça, a gente vive sem dinheiro, a gente vive achando que não vai dar certo. E a gente esquece que nós temos o Rei dos Reis na nossa provisão, o Senhor dos Senhores. É Ele que tudo pode, é Ele que tudo quer, é Ele que nos capacita para que nós possamos fazer o melhor. Mas se nós não confiarmos nele, vai continuar do mesmo jeito. E quando chegar ao final de 2024, eu vou estar aqui falando as mesmas coisas para 2025. Nós não fizemos nada. 365 dias. E nós vamos falar assim: nossa, como passou rápido. Não deu tempo de fazer nada. E não vai dar mesmo. Se nós não nos organizarmos, se nós não vivermos só para o mundo, como nós estamos fazendo hoje, se nós não mudarmos essa atitude, não vai dar tempo. Cada dia que passa, cada ano que passa, é mais rápido. E vai ser mais rápido, vai ser mais rápido. O tempo, né, físico, ele é igual. São 365 dias, 24 horas por dia, mas o jeito de viver é que ele vai tomando tanto tempo da gente, que a gente não acha tempo para fazer um exercício, a gente não acha tempo para ler a Bíblia, a gente não acha tempo para falar com as pessoas, a gente não acha tempo para fazer nada. Que tudo a gente está sempre cansado, nervoso e chateado. Que Deus nos capacite, que Deus nos dê forças para que nós possamos ser diferentes. Vamos orar? Senhor Deus, Pai Todo-Poderoso, nós entregamos o nosso espírito ao Senhor agora, Pai, o nosso corpo, a nossa mente, e que o Senhor possa nos capacitar, Senhor, para que toda essa preguiça, essa má vontade, tudo que nós temos de medo, sabe, que isso se transforme, Jesus. Que essas dores que nós temos da idade, Senhor, que o Senhor nos transforme, nos capacite. Abraão já tinha quase 100 anos quando teve Isaac, Senhor, e ele estava lá andando, lutando. Nós também queremos ser assim, Pai. Que a idade, que o tempo, que as dores não nos derrotem, que o mundo não nos engane, Pai. Tira de nós todas essas coisas ruins que ficam entrando na nossa cabeça, Senhor, e nos iludindo e tirando a nossa vontade, às vezes até de viver, Pai. Toque em nós de uma maneira gloriosa, maravilhosa, e que nós possamos ser diferentes. Que esse ano seja um ano de paz, não para o mundo, mas para mim. Que cada um de nós tenha a sua paz interna. Que nós tenhamos facilidade de conversar com as pessoas. Que nós tenhamos facilidade de amar, Pai. Nós não precisamos que o mundo viva em paz, que o mundo se ame. Nós precisamos nós amarmos as pessoas. Nós precisamos deixar de nos amar tanto e dividir esse amor que é. Nós temos que nos amar, sim. Mas nós, hoje, só nos amamos. E nós não amamos as pessoas. Então, abra os nossos olhos, o nosso coração, Pai. Que o nosso amor seja dividido. Nós temos muito amor para dar. Para nós e para aqueles que convivem conosco, aqueles que trabalham conosco, aqueles que nos amam também, aqueles que estão do nosso lado. Que a gente aprenda a distribuir esse amor da melhor maneira possível. Obrigado, Jesus. Louvado seja o teu santo nome. Amém. Vamos orar pelos pedidos agora?
Senhor Deus e Pai, em nome de Jesus, eu peço a Tua bênção, a Tua graça sobre os pedidos aqui colocados, Senhor. Muitos, eu creio que o Senhor já atendeu, mas se há algum ainda, Senhor, que ainda não, não foi atendido, que o Senhor possa, assim, conforme o Teu querer, a Tua vontade, conceder a bênção, a vitória que cada um precisa, Senhor. Que almas aqui colocadas sejam transformadas, Pai. Em nome de Jesus, que haja transformação, que haja salvação, que haja mudanças de vida, Pai. Que um novo ano venha para essas pessoas, que vidas novas, Pai, venha a ser transformadas, Pai. Que elas possam estar cada vez mais dependentes do Senhor. Esse é o desejo do meu coração. É o que eu te peço, Senhor. Seja conosco. Que a Tua presença seja cada vez mais em nossos corações. A cada dia mais, em nome de Jesus. Amém. Nós vamos encerrar nosso último culto do ano, né? É estranho, né, que parece que realmente parece que a gente começou faz pouco tempo o ano, né? E já estamos fazendo o último culto do ano. E aí, quarta-feira ou domingo, a gente vai fazer o culto primeiro do ano. Aí vai ter a primeira ceia do ano. E quando a gente perceber, nós vamos falar assim, nossa, nós já estamos na 10ª ceia do ano, né? Em outubro. Nossa, já estamos na última ceia do ano, acabou 2024. E aí a gente fala assim, o que, que nós fizemos? Vamos fazer uma retrospectiva. Quantas pessoas nós conversamos sobre Jesus? Para quantas pessoas nós mostramos o plano de salvação? Para quantas pessoas nós ensinamos a Bíblia? Para quantas pessoas nós falamos de Jesus? Para quantas pessoas nós falamos de amor? E a gente vai ficar do mesmo jeito que a gente está sempre, né? Sempre pouquinha gente. Poucas pessoas, porque não dá tempo, porque dá medo, porque dá vergonha, porque é chato, mas que Deus nos capacite. Põe a mão no seu coração agora, vamos orar e agradecer ao Senhor. Senhor meu Deus, meu Pai, nós agradecemos por mais esse culto, esse último culto do ano, Senhor. Maravilhoso estarmos aqui na Tua presença, estarmos aqui com o Senhor, meu Deus. Cuida de nós, cuida dos nossos filhos, das nossas netas, dos nossos amigos, cuida das nossas empresas, Senhor. Cuida desse Brasil, Pai. Cuida de Piracicaba, cuida de São Paulo, cuida desse mundo, Jesus. Que nós possamos viver mais um pouco em paz, de um jeito diferente, Senhor. Que esse 2023 não se repita nunca mais, Senhor. Um ano horrível, um ano terrível, um ano de guerra, um ano de só derrota em todos os lugares, Senhor. Todos os países, todo mundo, só derrota, só guerra. Só briga, só discussão, que isso seja modificado, Senhor. E que nós possamos nos livrar de tudo isso, Senhor. Nós não somos esse mundo, nós estamos de passagem aqui. Então, Senhor, que nós possamos ter uma passagem agradável, Senhor, em paz, e que nós possamos levar mais pessoas para a salvação através do Senhor, meu Deus. Nos capacita, Deus. Nós estamos aqui para fazer a Tua vontade, Senhor. Nós estamos aqui esperando que o Senhor nos capacite, nos mostre o caminho e nos empurre, Senhor, porque muitas vezes nós temos que ser empurrados para fazer alguma coisa, porque nós temos preguiças, nós temos muitas coisas para enxergar, para ver, para olhar, para assistir, e se o Senhor não empurrar, às vezes a gente não anda. Então, Senhor, nos transforme a todos, modifique. Que a nossa igreja seja a maior igreja da cidade, Senhor. Que nós consigamos, não por maior igreja, por número de pessoas, mas de pessoas de fé, Senhor. Que nós sejamos a maior igreja que ame a Deus, que realmente seja exemplo para todo mundo. Que as pessoas olhem para nós e falem, esses são verdadeiros cristãos, Pai. Oh, meu Deus, é o nosso sonho. Esteja conosco, Pai. Abençoe a todos nós, em nome de Jesus. É o que nós te pedimos, Pai. Que nesse último culto, o Senhor continue abençoando minha família, Senhor, meus irmãos, meus filhos, minhas netas, todos aqueles que trabalham conosco, nossos colaboradores, Pai, nossos amigos, nossas pessoas da igreja, Senhor. Abençoe o pastor Denis e a Margarete, que estão chegando semana que vem já para cá. Obrigado pela casa que o Senhor arrumou para eles, que deu tudo certo, Pai. Continue abençoando a vida deles e a nossa, para que nós possamos também estar ajudando no que nós pudermos. Mas esteja sempre na nossa vida e na deles, Pai.
para que nós possamos trazer mais pessoas para Jesus, Senhor. Obrigado por tudo. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito por nós, Senhor. E que a gente continue cada vez mais próximos, Pai. Nós não queremos nos distanciar de Ti em nenhum momento. Obrigado por tudo. Agora nos leve para casa na Tua bênção e na Tua misericórdia. Que o ano novo que está chegando seja um ano de bênção, um ano de maravilha, Senhor. Que seja um ano que o Senhor vai se fazer presente nas nossas vidas integralmente, Pai. E que nós vamos conseguir mostrar a nossa vida maravilhosa com Jesus para as outras pessoas, para que elas também queiram essa vida maravilhosa. Obrigado, Jesus. Obrigado por estar conosco. E que nós tenhamos uma semana abençoada e maravilhosa na Tua presença. O Senhor os abençoe e os guarde, faça resplandecer o rosto sobre vocês e tenha misericórdia de todos. O Senhor levante o rosto sobre vocês e lhes dê a paz. E que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai e as consolações do Espírito Santo sejam com todos, desde agora e para sempre. Todos digam amém. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe e uma boa noite a todos.